Amanhã vai rolar um rapelzinho ali na descida do paredão dos Ninhos das Araras, da Grota da Toca. Amanhã a gente vai fazer vistoria num paredão onde as araras estão se reproduzindo. Então a gente está fazendo um treinamento aqui para ajustar os equipamentos novos que a gente está experimentando, para facilitar a subida, porque a parede é muito alta, tem cerca de 80 metros de altura. Chutei certo? E a descida acho que são 60 metros. A gente vai fazer rapel na grota, onde as araras se reproduzem. A gente está registrando um movimento de atividade reprodutiva delas desde 2020. E agora a gente vai explorar um pouquinho para entender onde que é o lugar que elas estão usando e como que a gente pode acessar o ninho na próxima estação reprodutiva para poder marcar os filhotes. E quantos metros que essa mulher de camisa de jeans vai ficar pendurada para cima da terra? Acho que 60 metros. Está no alto de um cânion, numa APA, área de proteção ambiental, muito próximo ao Parque Nacional do Boqueirão da Onça. E aqui é um cânion maravilhoso, onde tem o dormitório das araras azuis de Lia. E eles vão colocar uma câmera trap, que por sensor de movimento, ela é acionada, então eles vão tentar colocar um experimento e eles vão deixar essa câmera trap aí até o ano que vem, para captar quem utiliza a cavidade junto com a arara. Se eles conseguirem, vai ser bem interessante para ver essa dinâmica de quem utiliza a cavidade junto com a arara azul de lear. Esses são os pontos de coragem. Eles são uma barra de ferro de 1 polegada e 1/4, tá uns 60 centímetros para baixo, enfiado na rocha. E quantas vezes você já fez isso aí na sua vida, Marquinhos? Quantas vezes eu já fiz? Ave Maria, tem uns 10 anos fazendo, no mínimo. Olha lá, pessoal, boa sorte aí, hein? Valeu! A equipe está começando o rapel. Eles vão descer aí cerca de 80 metros, ter acesso aos ninhos, onde as araras fazem de dormitório e também fazem os ninhos, né? Então eles estão começando o rapel nesse momento e a gente vai ficar aqui observando para a coisa passar informação, enfim, dar esse suporte do lado oposto. Vambora. Eric e o Máximo já fazem isso há mais de 10 anos e esse trabalho é super importante para responder várias informações aí sobre o comportamento da espécie e também para eles terem acesso aos filhotes. Eles já fazem isso há muitos anos, mas tem que ter coragem.
foi legal, a gente foi até o final do paredão, né, da 80 metros mesmo. E aí a gente viu que tem mais 20 metros para baixo. Aí, muita pena de arara, muitas fezes, vestígios, alguns vestígios de coisas antigas, né, que provavelmente alguém mexeu aí antigamente, tinha uma vara de bambu, uma outra madeira cortada. E a gente passou na frente do ninho, de uma cavidade, mas na verdade a gente precisa fazer uma nova via, subindo, escalando, com as chapeletas, né, prendendo direitinho para poder acessar uma outra cavidade que está do lado direito, para a gente acertar quando elas estiverem se reproduzindo. Foi uma atividade mais exploratória, para a gente conhecer a parede e ver como que a gente pode se posicionar das próximas vezes. Bom, foram mais de 10 dias aqui no Boqueirão da Onça. Foi um prazer poder conhecer o Projeto Arara Azul de Lier de perto, vendo aí a saga que é essa conservação. E aqui só tinham duas araras remanescentes aqui, infelizmente o tráfico acabou com todas essas araras que viviam aqui. E ver o trabalho deles, poder ficar aqui mais de 10 dias acompanhando, tem que ter muito amor à conservação, porque o que eles estão fazendo aqui é um projeto de referência internacional que vai trazer um benefício para a população local. Então a gente teve esse privilégio e o trabalho não acabou não. A gente está saindo agora do Boqueirão da Onça, o Thiago e a Dani ficam aqui para continuar o trabalho aqui de monitoramento dos animais que foram soltos aqui, monitoramento dos animais que já estão aqui, 20 e poucos animais que ficarão aqui soltos e livres aqui. Mas o trabalho continua, a gente está indo para o Raso da Catarina, onde eles também monitoram outros animais, onde tem a maior população, maior trabalho também, imagino, né? Queria agradecer mais uma vez, deixar o parabéns. Obrigado. Valeu! E eu quero voltar, hein? Voltar, tamo aí.